本日の第3試合、キッズグラップリング4分1ラウンド、青コーナーよりアイザック坂本選手の入場です。レフェリー武慶孝君、defende o braço, vem pra cima, vamos lá, repõe na meia guarda, monta, vai, vai, fica em pé, gira de quatro, fica em pé, isso, isso, boa, Iago, guerreiro, guerreiro, vamos lá, vamos lá, não deixa não, dá barrigada nele, dá barrigada, vamos sair daí, Iago, não para, não para, Iago, não para, vai, não para, não para, não, bloqueia o braço,
残り時間1分。Bloqueia o braço, Iago! Vai, vamos sair daí! Bloqueia o braço! Barrigada nele, barrigada nele! Boa, vai pra cima, Iago! Boa, boa, Iago! Vira, vira, vira! Vai pra cima, vai pra cima dele, vai lá nele! Vira o contrário! Gira. Vamos tentar repor na guarda. Vamos. Bloqueia o braço. Oh, vai com a mão, eu tenho. Vai. Ô, Iago. Guerreiro, levanta. Só, senhor. Aí, Isaac Sakamoto. Saitaku Sakamoto 選手の勝利です。